Antes de entrarmos no tema para a nossa reflexão no programa de hoje, eu quero mandar aqui dois abraços muito especiais. O primeiro deles vai para a dona Antônia Ricardo Pinto, que se encontrou com a minha esposa, a pastora Fátima, e pediu que eu mandasse esse abraço. Então, vai aí o abraço de toda a minha equipe, de uma forma muito carinhosa, para a senhora, viu, cara? Irmã Antônia Ricardo Pinto. E o outro abraço especial que eu quero mandar vai para o senhor Célio Winter. Ele é pai da Denise. Ela disse que o seu pai, o senhor Célio, gosta de dois programas aqui da TV Rede Super: o programa do pastor Márcio Valadão, Profetizando Vida, e o meu programa. Obrigado pelo carinho da audiência e, claro, também obrigado pelo carinho da preferência. Viu, seu Célio? Que Deus o abençoe com toda sorte de bênçãos. E o tema selecionado para hoje tem como título A partir do próximo amanhecer. Hoje me dei um tempo para pensar na minha vida. Decidi então que a partir do próximo amanhecer vou mudar alguns detalhes para ser, a cada novo dia, um pouquinho mais feliz. Para começar, não vou mais olhar para trás. O que passou é passado. Com os erros que cometi, só poderei refletir e então fazer deles um aprendizado para o meu hoje. Nem todas as pessoas que amo retribuem meus carinhos como eu gostaria. E daí? A partir do próximo amanhecer, vou continuar a amá-las, mas não vou tentar mudá-las. Pode ser até que, se ficassem como eu gostaria que fossem, deixassem de ser as pessoas que eu amo. Isso eu não quero. Mudo eu. Mudo o meu modo de vê-las. Respeito o modo delas de ser. Mas não pensem que vou desistir dos meus sonhos. Imagine. A partir do próximo amanhecer, vou lutar com mais garra para que elas aconteçam. Mas vai ser diferente. Não vou responsabilizar mais ninguém por minha felicidade. Eu vou ser feliz. Eu não vou mais parar a minha vida porque o que desejo não acontece, porque uma mensagem não chega, porque não ouço o que gostaria de ouvir. Vou fazer meu momento, vou ser feliz agora. Terei outros dias pela frente. Nunca mais darei muita importância aos problemas que não tenho conseguido resolver a partir do próximo amanhecer. Vou agradecer a Deus todos os dias por me dar forças para viver, apesar de meus problemas. Chega de sofrer pelo que não consigo ter, pelo que não ouço ou não leio, pelo tempo que não tenho e até de sofrer por antecipação, pensando sempre apenas no pior. A partir do próximo amanhecer, vou pensar no que tenho de bom. Meus amigos nunca mais precisarão me dar um ombro para chorar. Vou aproveitar a presença deles para sorrir, cantar, dividir felicidade. A partir do próximo amanhecer, vou ser eu mesmo. Nunca mais vou tentar ser um modelo de perfeição. Nunca mais vou sorrir sem vontade. Vou falar palavras amorosas, porque acho que sei que os outros querem ouvir e precisam ouvir palavras amorosas. A partir do próximo amanhecer, vou viver minha vida sem medo de ser feliz. Vou continuar esperando. Não, não vou esquecer de ninguém. Mas a partir do próximo amanhecer, vou olhar a vida com outros olhos. Eu sei que cada um de nós, todos os dias, temos de Deus um presente chamado hoje. E o hoje nada mais é do que a expectativa que tínhamos no dia de ontem. E quando todos nós, eu e você, nos recolhemos na noite de ontem e um novo dia já estava preparado por Deus para nós, embora não soubéssemos o que nos aguardava neste dia, eu tenho certeza de uma coisa: nesse dia que o Senhor nos presenteou com Ele, Ele nos deu também com Ele a oportunidade de podermos mudar, de fazermos a diferença, de não repetirmos os erros que cometemos lá no passado e nem tampouco ficarmos reféns desses erros. Mesmo porque ninguém, absolutamente ninguém, precisa ficar sofrendo
pelas coisas que fizeram no seu passado. A partir do momento em que Jesus Cristo nos trouxe o perdão, Ele nos trouxe também a oportunidade de zerar a nossa vida e de podermos com toda certeza dizer, a partir do próximo amanhecer, será tudo diferente na minha vida. Eu falo especialmente a você que, quem sabe, está passando por um momento de aflição, por um momento de depressão. Nada como um dia depois do outro. Você já deve ter ouvido essa expressão, não é verdade? Nada como um dia depois do outro. Procure viver esse tempo do presente de forma intensa. Mas alimente no seu coração aquela expectativa gostosa de que o dia que está por vir será muito melhor do que o dia de hoje. E a nossa vida deve ser assim. Nós devemos viver entendendo que se o dia de ontem foi bom, ele já ficou para trás. Não dá para voltar lá. E o que é que temos que buscar? Temos que buscar fazer do dia de hoje melhor. Não apenas repetir um dia bom, mas um dia melhor. E em relação ao próximo dia ou ao próximo amanhecer, vamos fazer dele um dia espetacular. Ontem pode ter sido bom. Hoje pode estar sendo ótimo. Mas por que amanhã não pode ser espetacular, sensacional? Sou eu e você que temos de Deus o privilégio de podermos dar o tom, de podermos reger a orquestra do novo dia que Deus preparou para nós. A cada novo amanhecer, há também, no coração de cada pessoa, muita expectativa. Talvez a coisa mais frustrante que alguém possa viver ou experimentar é chegar ao final de um dia de trabalho, chegar ao final de um dia de luta, com aquela sensação de que não produziu, de que as coisas não aconteceram, de que muitas coisas frustraram os seus projetos, os seus planos, os seus sonhos. Mas não deixe que isso aconteça com você. Procure sempre olhar para o alto. Tenha sempre uma visão muito positiva da vida. Passe a encarar os problemas como amigos. De repente você vai dizer, mas Vanderlei, como é que eu vou encarar os problemas como amigos? Olha, eu posso sim fazer dos problemas que eu tenho grandes amigos. Por quê? Porque estes problemas é que vão me ajudar a sair do lugar comum. Alguém já disse que a necessidade é a mãe de todas as invenções. E eu poderia até mudar aqui agora o termo necessidade e aplicar aqui o termo problema. Eu poderia dizer que um problema pode ser o pai das invenções. O pai das oportunidades. Quando você tem um problema e reage, não se acomoda, normalmente esse problema vai te levar a um lugar diferente. Você pode ter certeza. Todas as vezes que você se vir diante de um problema, não reclame com Deus, não lamente, não fique questionando, apenas enfrente o problema. Lute, busque vencê-lo. Esse problema, eu disse, pode ser um grande amigo na sua vida. Esse problema pode ser o divisor de águas da sua vida. Eu falo isso com a experiência de quem já viveu muitos problemas na vida. E confesso para você que houve um momento que, entre tantos problemas que eu enfrentei um que, se eu tivesse recuado, se eu tivesse me acovardado, o problema teria me consumido, teria me arrebentado, teria me atropelado. Mas eu encarei o problema. Eu encarei o problema de frente. E ele me levou a uma decisão. E essa decisão me levou a uma mudança. E essa mudança, com certeza, me levou a um lugar mais excelente. Portanto, eu quero deixar no seu coração essa palavra. Todas as vezes que você se vir diante de um problema, pense na oportunidade que você tem de deixar para trás tudo aquilo que você, quem sabe, pensando ser a solução, lançou mão e fez e não conseguiu. Deixe lá atrás. Olhe para frente. Peça a Deus que, no novo amanhecer da sua vida, e esse amanhecer é figurativo, esse amanhecer pode falar de um recomeço da sua vida, um novo recomeço. E Deus é o Deus dos recomeços.
E nós podemos recomeçar independente da idade que tivermos. Não importa, de repente você já tem aí 60, 70, 80 anos e está pensando: o que é que eu vou fazer da vida com essa idade? Será que ainda existe oportunidade para mim? Olha, se não tem, cria oportunidade. Recentemente, eu assistia a um programa na televisão e achei muito interessante. Uma moça muito criativa fez algo em cima de um problema que ela viveu. Ela conseguiu construir o seu negócio, a sua empresa, em cima de um problema que ela teve. Qual foi o problema? Ela foi a uma oficina mecânica, chegando lá, o mecânico, claro, nem todos os mecânicos agem assim, 99% são honestos, mas pegou um que quis enganá-la. E ela percebeu, ela ficou tão indignada com aquilo, tão chateada, que ela disse: eu vou montar uma oficina somente para atender mulheres. E eu fiquei assistindo aquela reportagem e falei: gente, que mulher inteligente. E a clientela dela está crescendo a cada dia. E crescendo por quê? Porque as mulheres estão procurando a oficina dela, certas de que lá elas serão bem atendidas e não serão enganadas. Esse foi o problema dela. E do problema, ela encontrou uma bela solução para a sua vida profissional. E assim é em todas as áreas da nossa vida. O que nós precisamos é buscar ver no meio do problema onde está a solução. E pode ter certeza, a solução tem, a solução existe. Que o seu novo amanhecer e que o seu recomeço seja da parte de Deus para você uma grande oportunidade. E que ela aconteça já, nesse momento. Pode acontecer agora, só depende de você. Se você crer e se você se lançar ao trabalho de buscar uma mudança, esse recomeço, esse novo amanhecer será o divisor de águas da sua vida. Amém? Guarde essas palavras com carinho no seu coração. Espero que elas tenham te abençoado. Nosso programa vai chegando ao final, mas antes eu quero orar com você. Vamos falar com Deus? Querido Pai Celestial, mais uma vez, obrigado por este tempo precioso. Obrigado por esta palavra de reflexão. E obrigado, meu Deus, por tudo aquilo que tens feito por nós. O Senhor conhece cada vida que ora comigo agora. Eu te peço, Pai, vá ao encontro delas e abençoe-as com toda sorte de bênçãos. E abençoe principalmente aquelas que estão zerando as suas vidas para um recomeço, para um novo amanhecer. Que o Senhor as abençoe no nome de Jesus. Amém, amém e amém.